Beleza? Tudo bom, meu irmão? Satisfação rever por aqui. E aí, desde ontem? Desde ontem aqui na correria. Mas tá ligado no 220? Ligado no 220, tá ligado aqui. Parabéns. Uma grande vaquejada, organizada, tem banheiro ali pra galera. Eu já ia lá pra poder te filmar você. Pra dar banho nos animais, café da manhã pra todo mundo ali, um evento super bacana. Uma digna recepção pra todos. E aqui a vaquejada é feita pra todo mundo. Beleza, Johnny. Família profissional, Amazonas, aspirante. Um lugar onde a família pode vir e se distrair um pouco, né, Johnny? Pode vir, isso é um evento, pode ver aí, ó. E você, vamos lá, pra muita gente não te conhece ainda, né? Você é um locutor oficial, né, Johnny? Locutor de vaquejada. Você que abriu, Johnny? Sim, senhor, tá aqui desde ontem. Desde ontem aí. Agora quem tá revezando? Agora. E quem tá lá agora? É o Doda? Aí você daqui a quantos minutos você tá lá? 2 horas da tarde. Duas horas, agora já você... Ah, tá. Bom dia, meninas. Posso filmar? Pode, fica à vontade. Vocês são veterinária? Sim. Tá fazendo o que no animal? Acupuntura. Como é que é o nome? Acupuntura. Pra ele relaxar? Isso. Como é que é seu nome? Maiara. Já há muito tempo trabalha com isso aí, Maiara? Já. Tá acostumada? Já. Você também monta? Corre, não? Vaquejada, não. Só trata? E você, como é que é seu nome? Cíntia. Também a mesma coisa? Mesma coisa, veterinária também. Mas correrão? Correrão. Ah, tem uma agulhazinha aqui, né? Ah, tô vendo aqui. Acupuntura, isso daí é o quê? Mocha. Hã? Mocha bustão. Que tu tá passando? Isso. Aí ele fica relaxado. Isso. E consegue tirar um bom desempenho, né? Exatamente. E essa aqui que tá quietinha, como é que é o nome dela? Milena. Também, Milena? Estudante. Tá estudando, né? Tá estagiando, mas as duas aqui já é profissional, né? Sim. Por aí, e Deus tenha abençoado. A gente faz aquele serviço ali, ó. Bom, vamos lá. Vamos lá. É a parte de fisioterapia esportiva. Aí nós fazemos a ozonioterapia, que tá sendo muito difundida agora. A acupuntura, a mocha bustão, que é o que ela tá fazendo, laser, fisioterapia. Fisioterapia para relaxar o animal antes da prova e após a prova. Que é uma maneira do cavalo ficar mais saudável sem usar tanto medicamento, sim, tudo, né? Ah, e vem cá, e todas as vaquejadas você tá dentro? Se Deus quiser, nós começamos com esse nosso projeto faz pouco tempo. Ah, esse projeto tem pouco tempo? Tem pouco tempo. E já é a segunda vaquejada que nos chama para estar dando apoio aos animais. Essa malinha tem um quê? Peraí, não abre agora não. Fala para dar um suspense aqui, né? O pessoal, isso aqui é um tratamento pro animal também? Essa aqui tem ozonioterapia, a gente faz ozonioterapia. Ozonioterapia. O ozônio, ele é um oxigênio, como é que eu posso falar? Potencializado, né? Então essa máquina aqui... Vamos abrir. Pera, não abre agora não. Peraí. Você, essa máquina é muito caro? Bastante. Vocês teve que investir, né? Bastante. Pra poder... Também dá um tratamento melhor para o animal, né? Vamos abrir para poder mostrar o povo? Vamos lá abrir, olha só. Como que funciona essa máquina? Vamos lá. Gente, mas que coisa tem bonita. Ele é até arrumado. Olha. Como é que funciona? Explica pro povo. Vai. Dentro dela, ela funciona, isso aqui é um cilindro de oxigênio, como você pode ver aqui, ó, oxigênio. Então ele transforma o oxigênio, passa dentro dessa máquina e ele transforma em O3. O3 é o ozônio. Ele é um oxigênio potencializado. Então através da máquina gera o ozônio aqui, aí o ozônio a gente pode usar para vários problemas. Mas é aplicado na veia, não? Como pode é que é ser, isso? Pode ser feito no soro, na veia, retal, nos pontos de acupuntura. Depende de cada animal. Então assim, entendi. Quando o animal chega para nós, o proprietário relata qual o problema que ele tem. E aí nós fizemos um estudo em cima disso, se é melhor para ele uma acupuntura, uma mocha bustão. Aquele animal ali tem uma lombalgia. Então por isso que ele faz aquilo relaxamento, relaxa toda a coluna dele. Junto com isso, E como é que você descobre que ele tá com lombalgia? Como é que você descobre? Tem técnica? Tem técnica. Eu só não vou fazer agora porque a gente tá no momento de relaxar. Certo. Mas tem técnica, você consegue descobrir. Consegue. Ah, detectar. A gente tem os pontos de acupuntura que nós acertamos.
E ele reage, né? Ah, entendi. Aí você detectou que ele ali tá com tá com a inflamaçãozinha. Tem até doenças que a pessoa não sabe nos informar qual o problema. E alguns pontos de acupuntura, quando nós pressionamos, o animal reage. Então a gente consegue saber, tipo, uma mangueira de casco, de boleto, tem pontos no pescoço que nós apertamos e ele reage. Gente, batemos um papo aqui com a veterinária Cíntia, isso. Da equipe dela ali, tem aquela outra ali que eu esqueci o nome, Maiara, e tem a estagiária ali também, ó. A Milena ali, ó, estagiando, mas já também já tá fazendo um ótimo serviço. Olha só, gente, como é que eles te acham? Te procura? Como? Aqui, é que tá escondido. Vamos lá. No Instagram ali. Ó, vou deixar o telefone aqui pra vocês, ó. Telefone. Tem o da doutora. Tem o Instagram. Tá vendo aqui? Agora ela trabalha com todas essas especialidades, ó. Ó, vai lendo aí, ó. De baixo pra cima, ó. Essa especialidade aí é com elas mesmo. As meninas dedicadas no que faz, tá vendo, ó? Anteciosa. Muito bacana. Valeu mesmo ter batido o papo com ela. Obrigadão pela entrevista, tá, meu? Prazer tá aqui, nosso amigo. No canal de Frente para Araújo. Canal de Frente para Araújo aqui, presente com nós, rapaziada aí. Obrigado aí pela presença. Sintam-se em casa, fora de casa. Um abraço do Dr. Velho Locutor. Gente, estamos aqui com a Emily. E quem foi tua esteira? Essa aqui é a Águia, todo mundo conhece, né? E essa aqui é a Lorena. Tá chorando, Lorena? Oh, meu Deus, já tá emocionada, gente, tá vendo? Olha só que coisa bacana, né? É um lugar de família, lugar de brincadeira, né? É um lugar onde o sentimento, né, às vezes fala mais alto. E ela ali tá emocionada porque ela tá levando um troféuzinho pra casa. Tá aqui o pai dela aqui, ó, todo alegre, sorriso lá no rosto, feliz da vida. Fala alguma coisa pro pessoal aí, que satisfação. Rapaz, eu tenho a agradecer a Aniele, a filha dele aqui, a todo mundo. Fica ótimo, eu chego aí, tô muito feliz. E você que ensinou sua filha? É, tô ensinando ainda, a primeira corrida dela é hoje. Primeira corrida dela hoje? Valendo, é. E ela foi esteira e já ganhou. Vai, então fala, como é que você tá se sentindo? Eu me sinto muito feliz, eu vim aqui agradecer a oh, meu Deus. E agradecer a todo mundo que está aqui. Ai, meu Deus do céu. E a Agatha, vem cá. É dia do chororô ou é dia do riso? Tá aqui a Emily aqui, ó. Poxa, uma menina muito humilde, muito gente boa. Você viu o vídeo que eu fiz pra ela? Dá uma olhada nesse vídeo aí, ó. Olha esse vídeo passando aí, ó, que eu fiz com ela lá no Aras dela. E o paizão dela ali permitiu, né? Bati um papo com ele naquele dia. Ô, Rony, você sendo o pai da Emily, a campeã, como é que você se sente? Rapaz, é muita alegria, né, cara? Deus no primeiro lugar aí. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus. Segundo, os amigos, se não fosse a força dos amigos também, sozinho você não vai pra lugar nenhum. E a ela também, se não fosse ela, né? Uh-huh. Isso, nada tá acontecendo aí. Deus é muito A dedicação dela, né? É. E a vocês também pelo trabalho que vocês estão fazendo aí. Beleza. Agora que vamos aqui na mãezona aqui, nós não conhecemos ela naquele dia, mas aqui a gente pegou ela, não tem como ela escapar. Como é que você se sente aí sendo mãe da campeã? Eu muito feliz. Já é o terceiro final de semana seguido que ela vem tirando a vaga de primeiro lugar. Merecedora pelo trabalho que ela vem fazendo, os treinamentos, a dedicação dela. Junto com a Agatha, com a Lorena agora. Mais uma parceria que chegou. É, né? A choronazinha ali, né? Olha lá, vamos ver ela ali, ó. E essa aqui é a? Eu sou a mãe da Lorena. Da Lorena? Da que chorou, né? É, da chorou. E quase você chora também, né? Vendo a filha. Eu também chorei um pouquinho. Ah, você chorou também? Porque é emoção, né? É uma brincadeira, né? Você traz seus filhos, vê eles satisfeitos no que tá fazendo, né? Isso. E você pretende, assim, ver ela correndo com gente grande também? Com certeza, se Deus quiser. Mas ela vai puxar boi também, não só esteira, só. Ela tá começando agora. Ah, que bom, que bacana. Quer falar mais alguma coisa, mãe? Não. Tá tudo bem? Então dá um tchau pro pessoal aí, gente. A gente tá aqui, o pessoal aqui que coloca o protetor aqui nos bois, né? Esse protetor é pra quê, meu amigão? Proteger, né? Pra proteger o rabo, né? Pra dar mais apoio pro vaqueiro também? Ah, aí não machuca mais o animal, né? Que antigamente não pegava no rabo, né? Então machucava, né? Você também tá desde ontem? 24? Rapaz, vai até que horas? Tem a hora que der, tem a hora que der. E aguenta, cara? Vai dar um jeito. É, né?
Então tá aí, ó, gente, você que não sabe, que não conhece, ó. Tá aqui o cara botando protetor aqui. Tá o outro aqui também já terminando aqui, ó. Ó. É tudo um esquemazinho. É dificilmente ele salta, né, o protetor, né? Dificilmente, né? Só se quebrar. Só se quebrar, né? Fora o contrário. É colocado o protetor porque antigamente, né, era até arrancado o rabo do boi. Quebrava muita cauda. Né? Quebrava a cauda e agora... Agora com o protetor aí facilita bastante, mas é uma equipe grande aqui, ó. Desde ontem. E não tem hora pra acabar não, né, irmão? Não. Não tem hora pra acabar. Enquanto tiver vaquejada, vocês estão botando o protetor, né? Isso aí. Olha lá, tem outro aqui também, aqui, ó. Caralho, só tem de começar. Só de começar, né? Só Deus sabe. Ah. Aí muitos anos já, né, assim botando protetor? Já. Tem todos os macetes, né? Isso aí. Aí que bacana. Isso é uma proteção para não machucar mais o rabo do animal. Os caras estão aqui desde ontem na vaquejada. E não tem hora para acabar. Volta, controla. Vai rotando, descendo, vai para a faixa, leva o boi da carga. Valeu, boi. Load CDs. Seu nome? Larissa. Larissa, você correu agora? Bateu esteira? Bati. Mas derrubou o boi, não? Não. Mas na próxima derruba, né? Quantos anos você tem? Você mora onde? Ah, você é a irmã dele ali? É a irmã dele? Ah, você faz dupla? Ah, vocês correm junto, né? A gente pode botar você no canal do YouTube? Então olha lá que nós vamos botar vocês, tá bom? De frente com? Aí, tchau, um abraço, tchau. Vamos aqui, já pista agora, já autorizou, pois já parte, Vartu na corda, pois corre na ponta da corda, vai Larissa, vai lá dentro dele. Passa a volta, controla, Vartu pra faixa. Leva o boi da carga, Vartu. Já autorizou, pois já passa, já para, fica batendo, deixa correr, pega pra correr, deixa o boi passar. Vai descendo, vai trabalhando, vai na corda, o boi vai pé correndo, vai ganhando terreno. Passa a volta, controla, vai pra faixa, leva o boi da carga. Se aproveita a metro, já não volta mais o Caleira, vez a pista, agora já volta, vem Paulo. Volta 120, volta Marcelo Vaqueiro. Nossa, me de volta! Agora já volta, vem Marcelo Vaqueiro, já fica atento. Bom dia, meu amigão, boa tarde. Boa tarde. É boa tarde, né? É. Tudo bom? Tudo. Como é que é seu nome? Arthur. Ô, Arthur, você corre boi? Corre. Qual é a sua idade? 11. Ah, tá brincando. 11 anos já corre boi? Consegue puxar, Arthur? Sim. Conhece o canal? Conheço. Conhece nada. Conheço. Qual é o nome? De Frente para Hoje. Então pede pro pessoal se inscrever. Se inscreve no canal e compartilhe. De frente qual? De Frente para Hoje. Deixa o seu like. Deixa o like e compartilha. Vamos que vamos. Corre a cauda da puta. Passa a foto na cauda do boi. Para raio, para faixa, leva o boi da carga. Que tomba esse boi de roupa. Vai descendo, vai trabalhando, vai o senhor Neto, vai na cola do boi, escorre na ponta da cola, já passa a volta, controla. Vai descendo a senhora, escorre na ponta do protetor, leva o boi da carga.